Bom dia. Bom dia, meu amor. Bom dia. Obrigado, meu senhor, por mais um dia e por esse alimento. Eu entrego a minha família em tuas mãos. Me orienta, meu senhor. Ajuda-me a andar nos teus caminhos. Amém. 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 E passa o leite. Eu? Pega você. Tá achando que eu sou sua serva? Você pode, por favor? Mas é claro. Dormiu bem, Davi? Será que a gente pode comer em paz? Pergunto porque eu vi que a gente saiu bem mais cedo dos seus aposentos. Me pergunto por quê. Diferente de quando nós passamos a noite juntos, não é, meu amor? Quando é comigo, eu passo a noite toda. Se duvidar, até mais. Gente! Traga mais uma infusão, por favor. Mikael, você sabe do que eu estou falando, não sabe? Oh, se sei. Basta, Marco. Que barriguda desse jeito, a única coisa que você passa fazendo a noite toda é roncando, solitária no seu quarto. Eu só estou falando os fatos. Ah, sim. Então, o fato é que por muito tempo eu fui a única na vida do Davi. Não é, meu amor? É, esses bolinhos estão uma delícia. Bem, se estamos citando os fatos, vamos ao mais importante. Eu fui a primeira do Davi. E a primeira a gente nunca esquece. Ai, mas eu te garanto que ele te esqueceu rapidinho. Foram tantos momentos juntos. Lembra, meu amor, quando passamos boa parte da noite na cachoeira? Eu vou pro acampamento militar. Dá licença. Espera. Não vai passar o dia comigo no dia seguinte ao nosso casamento? Eu... Não. Não, eu volto mais tarde.